Folha Regional Web TV News. Oferecimento Cresol, fazendo a diferença na agricultura familiar e na pesca. Quem já fez tanto, pode fazer ainda mais. Um grande parceiro pra gente crescer. O domingo, dia 31, foi de pesca da tainha no litoral jaguaronense. Pescadores artesanais conseguiram bons lanços do pescado. Em um único lanço entre os balneários Nova Camboriú e Figueirinha, foram aproximadamente 2 toneladas de peixes capturados. No balneário Arroio Corrente, também foram contabilizadas mais de 2 toneladas. Com o mar um pouco agitado, o peso das águas provocou o rompimento de uma rede. Foi aquela correria, mas diante do imprevisto, prevaleceram a determinação e o empenho dos pescadores, que comemoraram a fartura. Como é que foi a redada aí, Bertino? Foi legal, foi legal. Dá pra calcular quanto de peixe que eu pego? Sim, deve dar umas 2 toneladas por aí. 2 toneladas essa redada aqui? Aproximado. Legal, parece que arrebentou a rede na hora aqui, foi? Foi, arrebentou, mas é porque tem muita força d'água, né? O mar não tá legal. Ah. E aí a Brigada Carçar tava calçando um caminhão lá e acabou dando uma avaria lá. Mas o pessoal seguidinha deu um jeito ali, ó. Deu, deu. A turma é unida, pega junto, né? Pega junto. Os olheiros ficam de plantão e assim que avistam o cardume, avisam os demais pescadores, que avançam mar adentro com a rede de arrastão, dando início ao cerco, na esperança de capturar o maior número do pescado. Seguindo a orientação das equipes de saúde, os pescadores estavam utilizando máscara. E a gente tem que se cuidar, né? Porque essa doença aí não é fácil, né? Então a gente tem que se proteger, principalmente o pessoal que trabalha com a gente. É tudo protegido, é álcool, é sabão, é máscara. Então a gente toma o maior cuidado possível para não acontecer nada. O espetáculo da pesca artesanal sempre chama a atenção de muitos curiosos. No entanto, neste fim de semana, nem todos os espectadores estavam fazendo o uso da máscara. É preciso estar atento para o momento em que vivemos e seguir o exemplo de quem utiliza as águas do mar para o sustento da família. Que sejam seguidos os exemplos dos nossos pescadores.